Fala galera, Pifer Pitbull na área. Hoje a gente está aqui para fazer aquela ação do bem, que é distribuir todas aquelas cestas básicas que a gente conseguiu arrecadar, fazer, e hoje a gente vai fazer a doação, né? Então, graças a Deus, muita chuva ontem, Deus ajudou com esse tempo maravilhoso aqui. Já tem pessoas aqui fora na rua esperando desde as 7h30 da manhã. Então a gente vai começar a fazer agora a distribuição dessas cestas. O horário era às 10 horas da manhã, a gente vai antecipar um pouquinho para evitar que essas pessoas fiquem no sol também, né, aguardando por muito tempo. Então é isso, eu só estou passando isso para vocês pela transparência que a gente, desde o início, prega em fazer aqui, né? A gente vendeu essas camisetas que vocês estão vendo comigo aqui e doou 100% dos valores delas para comprar essas cestas básicas. Então a gente tinha essa obrigação de passar todos os detalhes para vocês, passo a passo para vocês, até porque a gente arrecadou dinheiro dessa forma e ficaria uma maneira mais simples e mais prática de mostrar tudo isso para vocês na prática, tá bom? Então, mais 308 famílias que estão sendo beneficiadas com as cestas básicas, e eu espero que muitas delas não necessitem a curto prazo dessas cestas, que consigam manter seu emprego, as suas coisas, e que Deus abençoe cada família que aqui esteve hoje, tá bom? Grande abraço, acompanhe um pouquinho com a gente aqui o processo de distribuição e fiquem todo mundo com Deus. Se vocês curtiram o vídeo, aquele like pra gente, compartilhem e até o próximo vídeo, valeu? Eu vou ver o número.